Bom dia, meus meninos. Estou aqui noutra hora, como já tinha dito que ia começar. Temporreirinho, T4zinho, com uma. Só uma cozinhazinha porreira. Não sei se conseguem ver aqui a altura disto. Oh. Estou aqui num quarto andar em Odivelas. Pronto, aqui uns trabalhinhos bons, olha, tem aqui um quartinho, aqui uma coisita, aqui uma despensazita, mais outro quartito aqui, olha, tem ali outro, estão os seus calotos, eles têm aqui alguns três calotos no quarto, na casa já. Morava aqui uma Beatriz. Tenho que lixar depois isto também. Vamos ver, depois tem aqui o um master bedroom, que é, pronto, tem uma casa bem dentro do quarto. Os buraquinhos para tapar. Mas está, no geral, está porreirinho. E eu gosto das pessoas. Deixa cá apagar aqui. Se bem que eu venho para aqui pôr fitas, que eu estive a pôr massas, que eu hoje queria fazer as duas cozinhas. Merda, perdão. Duas cozinhas nada. Isto não tem duas cozinhas, só tem uma. Hoje o meu trabalho, supostamente, conforme correu, né? Era pintar esta cozinha. Já estive a pôr massas, já estive a pôr fitas, estão a ver as fitinhas. Nesta cozinha e nas duas casas de banho. Agora que está a secar a massa, a primeira coisa a fazer, né? Raspar, limpar e tal, pôr massas. Mas eu estou a concentrar-me só nestas duas casas de banho, que esta aqui e nesta, aqui, né? E agora, enquanto as massas estão a secar, eu vou isolar tudo, pôr uns papeizinhos aqui, fitas e não sei o quê, não sei o quê. E quando tiver seco, dá-se uma lixadelazinha e começar a pintar, que eu queria acabar, como eu disse, as duas casas de banho e a cozinha hoje. Ficar acabadinho. Tá, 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 tá. Se der tempo, eu, nem que seja, que era o que eu queria fazer hoje, pôr massa em tudo, tudo o resto. Estão a ver? Porque. Né? Tem aqui. Esta é a cor que eles escolheram. Olha, vai ficar muito giro, é um cinzento. Aqui tem só uma de mão, aqui já tem duas, só para experimentar. Vai ficar muito giro aqui. Esta parede aqui, como vocês estão a ver, tem estas ranhuras aqui, eles querem isto lisinho, vou ter que raspar isto tudo, passar com uma lixinha, ver se coisa e tal, e no fim barrar a parede, barrá-la toda para ficar, que é uma parede super importante, que é a parede que vai levar como é que se diz, a televisão. Coisinha boa, quase 300 mil euritos, coisa linda, novos, eles são muito queridos os dois, são gente boa. Não é? Olha. E espero que a vida deles corra bem. A casa tem muito boa energia, é como eles e tal. É pessoal, vê-se que é pessoal de trabalho, pessoal honesto, pessoal sério. Estão a ver como é que é? Cumprem, prometem e cumprem. Eu gosto de gente assim. Eu nem perguntei por dinheiro e eles já me estavam a dar o dinheiro. Porque é o que eu digo, isto não é os Estados Unidos que a gente espera por receber no fim. E então a gente tem um bocado de medo. O que é que eu faço sempre agora? É pedir. Uns 30%. Por exemplo, um orçamento de 5 mil euros, epá, 1.500 tem que vir para cá porque paga os materiais, paga viagens, paga isso tudo e pronto, né? Se a pessoa depois não pagar por qualquer razão mórbida, não é por falta da qualidade do trabalho, porquê? Epá, a pessoa não está satisfeita no fim da obra, a pessoa diz: Ah, não estou satisfeito com isto. Epá, a gente faz, a gente repara, a gente põe à vontade do cliente, ainda agora dei aqui a tapar buracos nos azulejos, estão a ver? Está no orçamento. Vou pôr. Eles disseram para eu pôr. Se podia pôr silicone nas casas de banho. É pá, eu ponho silicone nas casas de banho, nem vou levar mais nada. Pá, pronto, o que é? Quer dizer, cada coisa de silicone custa 2 ou 3 ou 4 euros, né? Mas. É pá, um gajo põe aqui um bocado de silicone aqui, estão a ver? Isto está aqui, uma merda. Eu vou pôr um siliconezinho gostoso aqui. Vou pôr um siliconezinho gostoso aqui. Vou pôr um siliconezinho aqui gostoso. É pá, e esta coisa nisto é uma hora que se lixa, quer dizer. Porra, dão-me um trabalho deste tamanho, né? Porque são um T4, 5 assoalhadas. E andaram para aí os mamarrachos todos aqui da zona aqui a dar orçamentos e eu é que agarrei. Portanto, é bom sinal, é sinal que o preço está bom e a qualidade do material que eu disse logo. Eu vou usar esta marca de tinta e este modelo dessa tinta. E o gajo foi à loja e tal e perguntou e tal. Não, está bom e tal, seguinte, seguinte, seguinte. Porque são tintas boas, são tintas que custam 180 euros cada lata. Está bem que a gente deu descontinho e tal, mas são tintas caras. Mas para isso, como eu costumo dizer, a gente pede um bocadinho, estão a ver?
cobrimos isso tudo, é mal, pois no fim, olha, se houver problemas, eu acho não, não é? Quer dizer, mas não estamos aqui para ter problemas com as pessoas, mas é tirar também um papelzinho de parede e tal, bom, normal. Portanto, está feito. Beijinhos e abraços para vocês, que eu tenho que trabalhar muito, que eu quero acabar isto nesta semana. Eu vou andar aqui sozinho, supostamente, eu não sei se a malta depois vem aqui ajudar-me ou não, em princípio eu vou andar aqui sozinho, pelo menos até quarta-feira, depois logo se recebe se por aí alguém ou não. Portanto, está bom. Beijinhos e abraços para vocês. Olá, meus meninos. Eu vou ver se arranjo aqui uma coisa qualquer para pôr. Deixa cá ver. O que é isto? A ver se punha aqui atrás para eu ficar assim mais um bocadinho enquadrado, mas não é fácil. Especialmente quando a gente vai a conduzir. Oh, amém. Acabou ali uma estrada. Esqueceu-se de avisar que ia, vinha para cima de mim, caminhão daquele tamanho. Bem, ok. Não, pronto, olha, no máximo fica assim, fica um bocadinho assim torto. Também vocês já sabem que eu sou torto. Como vocês viram antes, comecei aquele apartamentozinho com 4 quartos. T4, 5 assoalhadas, é um apartamentozinho bom, dá para fazer um dinheirinho bom também assim, rápido. E vim embora há umas 3 horas, porque quando eu fui para lá, a roda de trás deste carro começou a fazer barulho, e quando eu travava, parava a fazer barulho, então é travões. E eu não vou estar a arriscar a andar, ainda mais com as miúdas a conduzirem, né? Eu posso fazer qualquer coisa, puxar o carro e puxar o travão de mão, agora elas não têm... decisão para resolver isso, né? E puma, né? Trava ou não trava, né? E então já falei com o meu cunhado, ex-cunhado, vá lá, e que ele tem uma oficina aqui nas Caldas, eu nem sabia, e o meu sobrinho e a minha irmã vieram visitar há umas semanas, e eu perguntei, oh, o teu pai tem oficina ou assim, pá, ajudar por ajudar os nossos, né? Famílias, família, agora, obviamente, família. Não interessa se é de sangue ou não, para mim é tudo igual. E então, lá o meu sobrinho deu o contato dele, eu entrei em contato com ele e fui lá arranjar umas coisinhas que eram precisas e tal, e agora fui lá para 2 pneus novos até, que eram precisos, e agora isto fez barulho, bem, vou lá também, já liguei para ele, e disse, olha, estou em Odivelas, daqui por uma hora, ou nem é uma hora, eu disse uma hora daqui para São Martinho, mas não é meia hora, porque é para as Caldas, e disse a ele que ia lá passar, olha, como é que é, e tal, ah, a gente vem aqui a ver se isso é afinação, ou se tem que levar calças novas, ou lá o que é, não sei o que será disso. E então vou lá e sei muito mais cedo, não sei a hora que eu quero sair sempre, 3 horas, 3 e meia para aí, venho na minha, chego a casa 4 e meia, não é hoje porque pronto, aqui lá um mecânico, né? Aqui lá resolver isto do carro, mas normalmente é isso, estou lá 8 horas da manhã, já estou em Odivelas e trabalho das 8 às 3 seguido, porque eu fui lá abaixo, por exemplo, comer uma fatia de pizza e beber uma cervejinha e demorei 10 minutos ou 15, sei lá, as coisas estão prontas, chega-se lá, encomenda-se, paga-se, leva-se, não, comi lá e paguei, pronto, está feito, não se passa nada. Queria ver se me lembrava aqui mais alguma coisa, eu não ando assim muito concentrado ultimamente. Tenham cuidado com os extremismos, eu tenho visto aí, ainda ontem bloqueei uma pessoa que eu já é uma pessoa que segue o canal há bastante tempo, mas quando a gente vê que as pessoas não se regem pelos mesmos ideais que a gente, podem continuar a ver os vídeos, mas perderam o direito a comentar, o direito ou o dever, né? Porque vocês deviam comentar sempre, né? Agora, acho que por causa da... Se vocês forem ao vídeo anterior, aquele da abóbora, eu acho que quando eu escondi, bloqueei o user... não bloqueei o user, bloqueei a capacidade da pessoa fazer comentários. Ou seja, a pessoa não pode fazer comentários no canal. Mas pode ver, pode assistir, pode estar subscrito se quiser. Se não quiser estar subscrito também não faz mal. Agora começou a ser assim um bocado agressivo só porque uma menina, senhora, whatever, começou
pessoa ser agressiva só porque a minha filha fala inglês em casa, que mais ou menos disse que eram azeiteiros e tal, e que fala inglês em casa e não sei o quê, já não está não sei o quê, teve nos Estados Unidos meia dúzia de meses, praticamente foi o que disse, tão pouco tempo e já fala inglês. É, não tivemos assim tão pouco tempo como isso, tivemos 6 anos, 6 anos não é assim tão pouco como isso. A pessoa, tipo, não me enganes e tal, porque eu sei que tu tens o canal há 2 anos e tal, ou eu vejo desde o princípio do canal. Mas a pessoa esquece. Quando a gente foi para lá, não montámos o canal, nem sequer perto. Aliás, já estávamos lá há 3 ou 4 anos, 4, quando montámos o canal. Calhou. Até era a Vanessa que era para começar a fazer um canal qualquer culinário, ou não sei o quê, qualquer coisa assim, mas depois extravasou-se e aqui estamos. Mas eu ainda tentei explicar à pessoa, não, olha, a miúda fez lá o 9º ano, o 10º, o 11º, o 12º, a universidade, e, epá, e tu disse, colegas americanos e professores americanos e tal, e faz com que a miúda está muito mais à vontade a falar inglês do que português. Mas isso não interessa, porque eu não devo nada a essa pessoa, nem a pessoa me deve nada a mim, mas pronto, eu fiquei assim um bocado mal... impressionado, que a pessoa até nem nunca falou assim disparados, tão disparados concentrados, quero dizer, foi muitos disparados em pouco tempo, e pronto, né? Quer dizer, estava ali a dizer e a desdizer e não sei o quê, então eu acho, se vocês forem a esse vídeo são capazes de ver os meus comentários, os delas já não devem ver, penso eu, porque quando eu bloqueio os comentários, como é que eu ia dizer? O direito de fazer comentários, parece que eles apagam todos os comentários que a pessoa fez. Isso eu não estou nem aí. Não era para fazer isso, mas pronto. E basicamente é isso. Eu quero pessoas no canal que se identifiquem com a gente, com o nosso modo de vida, e não interessa se a filha fala inglês em casa ou se fala chinês. Não é por isso que ela é cagada, ou não é por isso que ela se está a armar. Infelizmente... ela estava a falar inglês e estava a ser filmada, mas ela fala a língua que ela quiser, e esse é um país de direitos. E como eu acho que essa pessoa deve ser mais uma adoradora do Trump, racista e homofóbica e crente, supostamente, epá, e tem tudo errado para mim, então, longe, é só um desabafo, não vai acontecer o mesmo a outras pessoas que venham fazer o mesmo. Eu sou a favor do direito à escolha, do direito a tudo. Se a pessoa quer fazer aborto, faz. Se a outra pessoa não concorda com o aborto, não faz. Se a pessoa é gay, tem um namorado ou namorada gay, lésbica, whatever, e a outra pessoa é contra, não seja. É pá, se a pessoa fuma e a outra pessoa não fuma, por exemplo, eu sou não fumador, sou um ex-fumador, é pá, as pessoas que fumam ao pé de mim faz-me um bocado de confusão, mas eu estou ao pé delas porque quero, percebem? Basicamente é isso. Eu sou a favor do direito à escolha, as pessoas que façam o que quiserem, e pronto, e basicamente é isso. Agora, vir para aqui estar a querer pôr a peixinha na família alheia, eu não deixo, sem a pessoa levar a peixinha de volta, logicamente. E basicamente é isso. Por acaso, a minha filha namora com alguém que só fala inglês. Eles os dois, entre os dois, só falam inglês. E então é normal que a minha filha ande sempre a falar inglês. Mas é o que eu digo, vocês não têm que saber tudo no canal, e não ponham na cabeça que a gente não mostra tudo no canal. Ponham na cabeça que a nossa vida é muito mais preenchida, muito mais rica, vá lá, do que aquilo que a gente mostra. Como vocês sabem, eu não mostro a minha família no canal, tirando a família portuguesa, a família portuguesa que teve nos Estados Unidos. Eu, a minha mulher, a minha filha, o pequenino e o meu filho mais velho, quando cá vem. Por acaso, a última vez que ele cá veio, até estávamos com mais pessoas, com a minha irmã e com o meu sobrinho e tal, e nem filmei nada. Mas para vocês saberem que essa é a família original, e é essa que aparece nos vídeos. Raramente eu ponho mais alguém nos vídeos, até porque quero manter isso assim. Muito raro mesmo. E pronto, ficam a saber mais um bocadinho, pronto, que a filha namora e que é uma pessoa que só fala inglês, ou que a maior parte da língua que as pessoas falam em casa agora é inglês. E pronto, e daí não é uma desculpa, porque eu quero é que se abrace quem discorda que a filha fala inglês, porque eu acho que é estupidez.
Será a mesma coisa que agora estar a entrar na vossa televisão e dizer assim, eu não quero nhanhanhanhan, ah, tomar banho, quer dizer, tomar banho e lavar a cabeça com água e sal. Mas pronto, basicamente é isso, não se passa nada, só bloqueei o direito à pessoa de comentar. E pronto, se a pessoa discorda tanto e ficou tão ofendida de estarem portugueses que tiveram tantos anos no estrangeiro, estarem aqui, estarem a falar inglês. Eu não falo inglês. A minha mulher fala um bocadinho de vez em quando. O meu filho fala tudo e mais alguma coisa, um bocadinho. E minha filha fala o que ela quiser, tem a escolha. Pronto, fala o que ela quiser. Quem tiver mal, que se mude. Não vai ser o caso dela, porque ela está muito bem. E estamos todos bem, pronto. Fica aqui o reparo, que eu não gostei, porque as pessoas têm escolhas, têm direito à escolha. Ela teve direito a criticar e eu tive direito a mandá-la foder, com o perdão da palavra. Pronto, está feito. Não comenta mais aqui neste canal, a não ser que abra outra conta, mas eu também sou muito rápido a ver as estupidez nos comentários e também bloqueio, estou farto de bloquear gente, e não fazem falta nenhuma. Agora, outra coisa que eu me lembrei foi uma coisa é a opinião construtiva, outra coisa é vir chamar azeiteiros e que somos assim, somos assado. Epá, tenho muita pena, mas foi logo de caralho, que é para não, com o perdão da palavra, que é para não, pronto, para não coisa, porque a pessoa, se fizesse um reparo, como um dia destes, nessa mesma, é engraçado, nesse mesmo vídeo, vocês vão lá, e veem que um rapaz qualquer, ou uma rapariga, eu não estou a lembrar do nome agora, disse assim, olha, é só para dizer que crave e carve são coisas diferentes. E eu realmente enganei-me. E é curioso, quando eu escrevi no Facebook, escrevi bem, que é carve, que é esculpir, e no título do vídeo no YouTube escrevi crave, em vez de ser C-A-R, escrevi C-R-A. É um erro honesto, eu já tinha escrito isso, sei o que é que as palavras querem dizer, mas a pessoa foi querida, foi inteligente, fez o reparozinho, ou a crítica, mas foi uma crítica construtiva, que não só fez a crítica, mas disse, olha, isto não é assim que se escreve, não leves a mal e tal, não sei o que, olha, mas fica já a saber que crave quer dizer isto e que carve quer dizer isto. É claro que eu sabia, logicamente, mas eu fiquei agradecido por reparo, porque eu nem reparei. E depois até fui confirmar no YouTube, no Facebook, na página do Facebook, e lá estava o carving, o carve. Mas eu digo, às vezes, sei lá. Epá, não reparei, pronto, foi o erro meu. Não é que eu não saiba o que é que queira dizer as coisas, porque sei. Mas pagar aqui para vocês terem uma ideia. Vou pagar qualquer coisa para vocês verem. Insira título. Uma hora no autoestrada, mais ou menos, equivale, mais ou menos, retire cartão, a 4,85€ para cada lado que eu pago. Retire documento. Portanto, obrigada, isto, e boa viagem. De nada. Isto da gente andar a trabalhar fora, como é o meu caso, gastamos 10€ só em portagens. 10€ mais 10 ou 15 em gasolina, mais não sei o quê, epá, e depois os orçamentos meus são mais caros do que os outros, logicamente, mas eu apanho-os na mesma, à mesma, porque não é só o vender o serviço, o vender a tinta, mas é também vender a pessoa, mostrar o que é que a pessoa é e tal, não sei o quê. Pronto, sabem que as coisas vão acontecendo aqui ao vivo, e eu, pronto, estou a gravar ao vivo, vocês sabem, ao vivo, eu estou a gravar ao vivo, vocês já vão ver indiferido, mas eu estou a gravar ao vivo, sem cortes, sem babababá. E então, esse tal amigo ou amiga, ele me desculpou, ela, porque eu não estou a lembrar agora o nome do nome do canal que eles têm, ou whatever que é. E a pessoa disse, não só, disse, olha, craving quer dizer que a pessoa está com desejo de, e carving quer dizer o tal esculpir, ou pronto, que era o que a gente estava a fazer, esculpir a abóbora. Foi uma coisa gira até. Epá, e a pessoa soube falar e tal, não sei o quê, e eu respondi, muito obrigado, por acaso estava distraído, ou não sei o quê, ou não sei o quê, e já mudei. Tanto que, se vocês forem ver agora, o título desse vídeo já está carve, e não crave. É como vocês às vezes mandam uma mensagem a dizer domingo e em vez do N escrevem o M, porque não sei o quê, pronto. Não é desculpa, porque eu por acaso sei o que quer dizer as coisas, só que, epá, olha, passou. Às vezes o cérebro pensa menos do que o dedo.
E, mas pronto, lá está, são críticas de uma maneira construtiva e eu aceito e agradeço e melhoro. E agora, quando vem cá com críticas de marca merda, opa, isso vão de avião logo, porque eu não quero pessoas aqui no canal assim, pronto. Uma coisa é o que eu digo, olha, não gostei que tu fizesses isto e isto e isto, então um dia desse eu estava a filmar, epá, e veio-me aqui um cabelo à garganta e cuspi. Epá, houve uma pessoa que disse, epá, vê lá se tens que cuidar para a próxima vez, se cortas isso ou não sei o quê, se cortas o vídeo e colas, pronto, e tiras essa parte que eu não estou aqui para te ver a cuspir e não sei o quê. Eu disse, olha, tens razão, sim senhora, desculpa lá e tal, mas olha, estava ao cabelo e eu, olha, nem me lembrei. Como às vezes edito, quando aparece o miúdo no outro vídeo que eu dou por isso, é pá, eu edito. Mas 99% dos nossos vídeos não são editados. Só ponho a introdução, ponho a finalização do vídeo, aquelas brincadeirinhas com as imagens, e está feito. Não melhoro nada, não melhoro imagens, não melhoro sons, não... É exatamente como vocês veem, é como se está a passar aqui agora. Eu vou dentro do carro, vou conduzir, vou com os vidros abertos, vou com a sofagem aqui um bocadinho ligada, para vir um ventinho pesquinho. Ah, e pronto, é só, embora. E pronto, basicamente é isto. Olha, já passaram 15 minutos. Eu queria distrair-me um bocadinho. Vocês ajudam-me a distrair, porque eu estou aqui, estou a pensar e estou a falar e tal, e o meu tempo passa. E eu já estou quase a chegar às Caldas da Rainha, faltam 10 km. E é assim. Agora queria ver se os outros já têm. Ah, e para vocês verem como é que a gente pisa trampa e ela depois vem agarrada ao sapato e dá mais coisas. A mulher desse meu cunhado que me arranjou o carro, os pneus novos e vai arranjar hoje o travão, né? A mulher dele é gestora de condomínios. Resultado, já lhe dei, por causa desta história toda, né, de me aproximar das pessoas, porque sei lá, whatever, tudo é quando tem que ser. Já me deu um orçamento, já fui lá para um orçamento, aí uns 2000 euros, não mais, era 1850, 1600, uns 4000 euros quase. E já disse que tem mais 3 orçamentos para eu ir dar. Já tem mais 3 trabalhos para eu dar orçamento. Eu acho que as coisas vêm ter connosco quando tem que ser e não quando a gente quer ou quando... tem que haver sincronicidade a todos os níveis. Até com a infelicidade daquele comentário que a pessoa sempre fez comentários porreiros e sempre tivemos um relacionamento de correr e tal, e de repente faz um comentário daqueles e pronto, quer dizer, eu vi-me ralar, ah, coitadinha, ou coitadinha, não é uma coitadinha, está muito mal disposta, em vez de carregar os tomates para cima de mim, não, já tenho muita gente em casa para fazer isso, portanto não preciso. A Vanessa despeja os tomates em mim, o miúdo despeja os tomates em mim, a Cátia Filipa Correia da Costa carrega os tomates em mim, a pessoa com quem ela está às vezes também descarrega um bocadinho os tomates em mim, os gatos descarregam os tomates em mim, eu vou conduzir uma hora e tal para cada lado, é pessoal às vezes a descarregar os tomates, epá, já chega de gente a descarregar os tomates em cima de mim, quer dizer, eu chego a casa todo cheio de semente, né? Quer dizer, não dá. Mas há pessoas que eu tenho que aturá-las, são as pessoas que se sentam à minha mesa, eu vou ao restaurante e a minha família senta-se comigo, pronto. Tenho uma cena muito engraçada, um gajo deixou de falar para mim. Aconteceu mesmo agora há pouco tempo, mas eu já explico isso tudo. Um gajo há uns anos deixou de falar para mim e tal, mas eu disse, tá, tudo bem, deixou de falar para mim, tiro-me de amizades do Facebook, que é uma coisa que eu fico doido, coitado. E passado um tempo, eu estava numa churrasqueira, não sei onde, já foi há 500 anos, e a pessoa vem e senta-se na minha mesa e começou a falar comigo, como se não se tivesse passado nada e tal, não sei o quê. Epá, eu nunca me dei mal com a pessoa, nem cheguei a dar, mas disse ao empregado mesmo, olha, desculpe, eu vou mudar para outra mesa, importa-se que levar aqui as coisas para lá, nos ajudar, não vá as coisas, é que este senhor sentou-se aqui, eu não conheço lado nenhum, e ele sentou-se, epá, eu estou pouco à vontade de estar aqui com uma pessoa estranha, se não houvesse lugares aqui no restaurante, tudo bem, eu até o convidava, mas epá, ele sentou-se aqui, nem disse ai nenhum, e está aqui a falar comigo, eu não conheço lado nenhum. E disse ao empregado mesmo, é que na minha mesa senta, a minha família senta-se, tem que sentar, mesmo que eu esteja zangado com eles têm que sentar porque são meus, fui eu que os escolhi, fui eu que os fiz, fui eu, pá, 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 pronto, ora, agora este senhor, pronto, eu, como disse, não conheço lado nenhum, e queria fazer isso, e fiz, o homem lá ficou muito espantado, o empregado de mesa, o gajo nunca mais me disse mais nada, e depois levantou-se e foi-se embora e está feito, pronto. E agora, há pouco tempo, repetiu-se a mesma história,
uma pessoa que eu trabalhei agora até há algum tempo, 2 ou 3 meses, o que é que foi? Na pintura, faz-me a mesma coisa. Estávamos a trabalhar bem, não sei, no fim da obra ele não tinha mais trabalho, sou bem, eu percebo, não tem que ter. E estava aqui a pensar se ultrapassar ou não, mas este gajo vem, me parece. E o que acontece é que a pessoa, do nada, acabámos o trabalho, o gajo ficou satisfeito com o trabalho, porque é o trabalho correirinho e não tenho problemas com ninguém. E pá, ainda me deu mais 50€ e eu assim, epá, maravilha, muito obrigado. A partir daí, ele disse, ah, tenho mais trabalho agora e tal, assim, não, ok, tudo bem, não sei o quê, pronto, tudo bem. Passado umas semanas, eu liguei, não me atendeu. Passado 2 ou 3 horas, ou 4 ou 5, eu não estou ali a insistir a certas pessoas, não atendes agora, tens que atender daqui a 10 segundos, ou daqui a 20, ou daqui a 30, pois, se eu não atender agora é porque não posso, e daqui a 10 ou 20 ou 30 também não vou poder. E eu não gosto disso. Quem quiser ligar para mim, liga. Se eu não atender, deixa a mensagem e eu ligo de volta. Se eu quiser, se me interessar, ligar de volta. E então, essas merdas têm-me acontecido agora ultimamente, essas coisas assim. A pessoa, eu mandei mensagem e tal, assim, olha, X, dás-me o número de um vendedor de tintas, até um rapaz que eu gosto muito de ter, que comprava o material aí antes de ir embora. E o gajo nada, também não respondeu. Eu mandei uma mensagem, 2, 3, separado, 2 ou 3 dias, claro, sou... e percebi que a pessoa não se queria dar comigo. Eu assim, ok, as pessoas têm escolhas, não sei o que é que eu fiz, não houve atrito nenhum que eu saiba, e pronto, ok. Tirou-me da amizade do Facebook, da página da firma dele e tal, ok. A página pessoal dele desapareceu, ou tirou-me também, bloqueou-me, ou whatever, tudo bem. Perguntei à minha dele ainda, que ela é a minha amiga no Facebook, ainda hoje é, e disse, olha, está tudo bem com X pessoa, é que não sei o quê, mandei mensagem, ah, eu não sei nada dele, ainda é, ok, fechou 5 copas, tudo bem. E eu, ok, pronto, não gosto de ter também, epá, números no meu telefone, sem estarem a ser usados, né? Mas eu esqueci-me até de apagar o número dele, pronto, ok. Há uns tempos atrás, passado 3 meses ou 4, disse ter acontecido, que se foi para aí em junho ou julho, o que foi, agora, em outubro, há 2 ou 3, há 4 ou 5 dias, a pessoa liga-me e eu não atendi, logicamente que não ia atender, e não atendi, e quando a pessoa desligou o telefone, carreguei no vermelho, bloqueei o número da pessoa, não apaguei, porque é mais fácil chegar lá e só bloquear, carrega só num sentido proibido e fica logo coisa e tal, que está ali a perder tempo para apagar o número e tal. E pronto, cada vez que a pessoa me ligar, eu não vou saber. E então, agora há 1 ou 2 dias, eram 8 e tal da manhã, eu estava a ver as chamadas, recentes para ligar à minha filha, em vez de estar à procura da chamada, do número dela, vou às chamadas recentes, ela estou sempre a ligar para ela para mim, e o que aconteceu é que estava lá o número dele, outra vez, acho que há 24 horas ou 48, ou seja, a pessoa está muito interessada em falar comigo, mas agora já perdeu o barco, porque... A pessoa volta-me as costas e voltou e eu aceito e pronto, acabou. Há pessoas, acontece também muito no Facebook, por exemplo, ex-namoradas, ex-amigas, não sei o que, whatever, não sei o que é ex, mas pronto, whatever, tiram-me de amizade porque arranjam cavalos, começam a pôr fotografias com os namorados e com os cavalos novos e tal, tiram-me de amizade. Depois, passado 2 ou 3 dias ou uma semana, acabou-se o namoro, porque aquilo são só coirões, acabou-se o namoro porque elas apaixonam-se 50 vezes por ano e eu não tenho nada a ver com isso. Tiraram-me de amizade e depois passava um tempo vem pedir amizade e depois manda uma mensagem, ah, houve aqui um erro e eu tirei-te de amizade e não sei o quê, e são bloqueados porque depois já não tiro-me de amizade, acabou-se, já não dá. Tive outra cena também, que era uma amiga até que eu via muitas vezes café em Rio Maior, pessoa que eu estimava até, a mesma coisa. Eu fui até uma vez lá a Rio Maior e tirei-me uma fotografia frente ao negócio dele e disse, olha, estou aqui, não sei o quê, se quiseres vem cá para eu te pagar um café e tal, porque eu sei que a vida é difícil para todos, e eu nem ia dizer à pessoa assim, olha, vem cá para me pagares o café, que é o que toda a gente aqui diz. E então, eu mandei mensagem à pessoa com a fotografia e tal, a pessoa nunca me respondeu, e aparece, infelizmente aparece no Messenger a dizer que viu a mensagem. É pá, se eu mandei a mensagem carinhosamente, convidei a pessoa para beber um café, não sei o que, olha, vou estar por aqui 1 hora, 2, não sei o que, e eu sabia que a pessoa ia abrir o negócio passado 1 hora ou assim, a pessoa nunca disse nada, eu fui-me embora, até hoje nunca disse nada.
foi retirado de amizade, logicamente. Ok, pronto. Se a pessoa não está interessada em mim, salvo seja, ou em ter amizade, ou seja o que for, ou de vez em quando sou um homem, porra, tenho amigos do outro lado do mundo que ligam para mim, eu ligo para eles e a gente fala e tal, whatever. E então o que aconteceu foi isso, pronto, foi bloqueado. Passado um tempo, aparece no meu Facebook a dizer: ah, tem uma mensagem, não sei o quê, quero aceitar, uma mensagem de alguém desconhecido, não sei o quê. Era o tal coisa e tal, oferecendo trabalho. Ah, eu tenho não sei o quê para pintar, e tenho mais não sei o quê para não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, não sei como é que não sou teu amigo, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Houve um erro qualquer, ou não sei o quê, não sei o quê. E eu apaguei a mensagem, li a mensagem, apaguei a mensagem, bloqueei o gajo, pronto. E bem, é assim, pronto, chamem o que quiserem. Mas se a pessoa não está satisfeita comigo, não está para sempre, não há cá, pronto. Eu preferia que as pessoas chegassem ou mandassem uma mensagem, se não quiserem pessoalmente. Eu não sou bicho nenhum, não faço mal a ninguém. A não ser que me batam, tenho que bater para eu fazer mal. E se a pessoa me desmaiar, eu já não posso fazer mal, não é? Mas eu, para fazer mal a alguém, a pessoa tem que me bater. E se a pessoa me bater, eu vou tentar bater de volta, claro. Mas tenho que esperar que a pessoa me bata. Ou que tente, pelo menos. E se eu desmaiar, pronto, a pessoa dá um murro. Eu desmaiei, pronto, já não posso fazer mal. Mas pronto, o que eu digo é assim, eu estou a brincar, porquê? Se a pessoa, por exemplo, esse tal X pessoa que eu trabalhei 2 ou 3 meses, é pessoal, se ficou ofendido com alguma coisa que eu fiz, vocês sabem que eu sou assim, muito expansivo e sou uma cabra e brinco com toda a gente. Se houve alguma coisa que ele ficou ofendido, dizia-me: olha, Américo, passou-se isto e eu não gostei. Eu digo: olha, desculpa lá, tu sabes que eu sou assim, sim, peço desculpa a ti e a outra pessoa qualquer que estivesse envolvida, porque pode ser, mas eu não reparei nisso. Como, tão simples como não reparei no título do vídeo que estava mal, como simples como não reparei. Bem, eu sou assim, sou muito de andar para a frente, mas tendo não, acho que sou uma pessoa muito empática e consigo colocar-me no lugar dos outros. Ainda sou de andar a fazer mal e aos outros e dizer mal e fazer isto e aquilo. E o que aconteceu com essas 3 ou 4 pessoas que me bloquearam, não me deram explicação nenhuma, eu achei por bem retribuir o carinho. Pronto, está feito. Só que eu é para sempre. E não quer dizer o quê? Eu não sou besta nenhuma. Não quer dizer o quê? Se eu me cruzar com as pessoas, aqui ou lá, não sei o quê, eu olho para a pessoa. Se a pessoa me disser alguma coisa, eu digo alguma coisa. Se a pessoa vier ter comigo, vamos beber um café. Mas nunca mais vai ser a mesma coisa. Eu não sou assim tão frio como isso, tão coisa. Agora, como eram as coisas, já não vão ser. Não voltam a ser. De qualquer maneira, tenho muita pena de ser assim. Eu devia ser uma pessoa que desse mais hipóteses e tal, e mais coisas, e deixar-me pisar, mas não. Aos 44, já não, obrigado. Já não. Eu seleciono muitas pessoas com quem me dou, e o grupo cada vez é mais restrito. Já era só meia dúzia, e agora essa meia dúzia já passou a 2 ou 3, e cada vez são menos. Até ser só a família. Pronto, whatever. Eu cheguei aqui às Caldas da Rainha, vou então ter com o meu cunhadito para ele arranjar aqui o burro, porque este burro é que me dá a comer, não é? Não é o McDonald's, também dá às vezes. Portanto, muito obrigado pela companhia, eu estive aqui meia hora com vocês ajudaram-me a passar aqui um bocadinho de tempo, e beijinhos e abraços para vocês, e pronto, e olha, adeus.